Deve ter sido porque eu me atrapalhei um pouco, sabe? Muitas coisas. Sim, tinha que ser você, né, Larissa? É. Ah, eu reparei que você não tem nada, né? Nossa, deve ser horrível sair de casa e não poder comprar nada, né? Não, acho que horrível mesmo é a gente comprar tanta coisa que não vale o valor de uma simples caixinha com um simples diamante. Isso é que deve ser horrível. E mais horrível deve ser também a gente fica sabendo pelas pessoas que o nosso pai adora dar presente. E mais horrível ainda, Larissa, deve ser saber que o nosso pai anda distribuindo anelzinho de diamante. Do que as melhores mulheres que ele acha. Você não tá ensinando isso. Olha só, meu pai é muito bem casado. Eu? Você eu tá? Não tô insinuando nada. Até porque eu sou muito bem casada. E deixa eu te falar uma coisa. Não adianta você ficar com várias sacolas tentando comprar vestidos iguais ao que eu uso, porque o meu Diego nunca vai olhar pra você. Nem você sendo a filha do patrão dele. Então, você me dá licença, James, porque eu preciso matar a saudade do Diego. Eu tô indo pra lá agora. Se você tiver dúvida do nosso amor, vai atrás do meu carro. É melhor. Uhum. Pois sabe que não vai ficar assim, tá? Ah, você não vai falar do meu pai assim, não. É, realmente não vai ficar assim. Eu vou agarrar muito e beijar ele, tá? Beijo, Larissa. Boneca. Vem, James! Aline, eu quero saber que história é essa. Segura aqui pra mim. O que é? Que história? Que história? E você falou pra Larissa que o pai dela tem uma amante. Quero saber por que você falou isso. O que tá acontecendo? Eu que te pergunto, Diego. Que história é essa? Você acha mesmo que eu ia perder o meu tempo pra ir falar com Larissa? Sei lá, da vida do pai da Larissa? O pai da Larissa é teu chefe. Quem sabe da vida dele é você, não sou eu, não. Ah, Larissa. Aline. Ó, você tá trocando meu nome. Você tá me chamando de Larissa. Pra você ver que você tá me deixando confuso. Olha a coisa que você tá fazendo comigo, Diego. Você, além de não acreditar em mim, você agora já tá me chamando de Larissa. Por que você tá me chamando de Larissa, Diego? Aline. E agora, o que que é? Quem é importante pra você? Sou eu ou a Larissa? Quem é a tua esposa, Diego? Quem é? Fala pra mim. Não vê que esse drama não, porque eu sei que você e a Larissa ficam uma com a outra, ó, disputando quem compra mais, Diego, quem tem mais. Diego, olha só. Birrinha entre as duas. Diego, eu não tenho problema nenhum com a Larissa, tá? A Larissa é que deve ter algum problema comigo. Porque a única coisa que eu sei fazer é respeitar o nosso casamento. É ir na rua, comprar minhas coisas e voltar. Agora, Diego, você acreditar no que a Larissa falou pra você e você não só acreditou, você tá me acusando. Você acha que eu, Diego... Eu, a sua mulher, que te ama. Eu ia falar uma coisa dessa pra ele. Até porque eu não sei. Vai que isso seja uma inverdade. Como é que eu vou falar mal da vida dos outros, Diego? Diego, você tá me magoando. Você realmente, você agora, você passou dos limites. Dá licença, Diego, dá licença. Tá? Calma aí, amor. Pera. Desculpa, sei. É. Tô com a cabeça meio também assim. O que que há, gente? Poxa, desculpa, as coisas têm limite, né, Diego? Uhum. As coisas não podem ser assim. Pô, a gente tem uma vida. Nós estamos casados. Você me deve respeito, Diego. Não faz isso comigo. Não faz tá porque eu não aguento. Tá bom, desculpa, tá? Não faz não, tá? Desculpa. Tá bom, eu te desculpo.